Já faz algum tempo que o Pocophone F1 foi lançado, né? Mas só tô tendo acesso a ele agora. E a gente vai conferir um pouco mais, né? Fazer alguns comentários sobre esse smartphone que muita gente aí já me perguntaram. O Anderson, Pocophone F1 ou Mi 9 SE? Porque os dois estão ali praticamente na mesma faixa de preço, né? Então a gente vai conhecer um pouco mais esse aparelho. Então já larga aquele like, né? Para fortalecer, para que o YouTube possa recomendar esse vídeo para mais pessoas visualizarem. E vamos nessa. E aí galera, beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone, Pocophone F1. Esta é a caixa do produto, né? Antes de mais nada, vocês provavelmente conhecem, mas se ainda não viram, essa é a caixa do produto, né? Que não vem com nada demais, né? A Xiaomi não costuma colocar fone de ouvido, coisas especiais, misteriosas dentro da caixa do produto, né? Geralmente vem com o adaptador de carregamento, o cabo, os guias e manual de instruções. Agora os fabricantes estão colocando a capinha de silicone, inclusive esse aqui vem com essa capinha, que é transparente. Eu particularmente não gosto, né, porque essa capinha encarde. Então se você comprar esse aparelho, provavelmente você vai ter que trocar essa capinha aí dentro de uns 2, 3 meses, porque começa a encardir aí. Um aparelho tão lindo como esse com a capinha encardida aí não combina, né, perde completamente a cor. Mas enfim, este aqui pessoal é o Pocophone F1, como vocês podem ver, né, um aparelho simplório, né, de configuração, de construção simplória, como vocês podem ver. A Xiaomi tratou de dar uma economizada em alguns aspectos do smartphone, né, porque esse aparelho foi lançado com o intuito de dar disponibilidade às pessoas que querem um smartphone para jogos, né, com processador que tenha um processador topo de linha, aquele processador que consegue rodar qualquer jogo em qualquer nível de gráfico, né, seja baixo, médio, alto ou ultra HD. Então o foco é esse, né? Então a Xiaomi incorporou um super processador no smartphone e daí deu uma economizada em alguns quesitos do smartphone, como câmeras, a sua construção, ainda que muita gente vá falar aqui que as câmeras são excepcionais, mas ela peca sim em alguns quesitos, porque nos meus testes, né, eu constatei isso, né, e também vi alguns youtubers comentando o mesmo assunto sobre isso. Então com relação ao seu design, vocês podem ver, né, isso aqui é construção em plástico, né, é uma das coisas que a Xiaomi economizou aí para baratear o aparelho, né. Vocês podem ver aqui que no topo tem uma entrada para fone de ouvido, coisa que a Xiaomi está removendo na maioria dos aparelhos topo de linha. Na parte inferior temos um alto-falante, outro microfone e a entrada USB tipo C. Inclusive esse smartphone tem um alto-falante estéreo, coisa que a Xiaomi também não costuma colocar nesses aparelhos topo de linha. Não é em qualquer aparelho que ela coloca um alto-falante estéreo, ou seja, duas saídas de som. Se você pegar a linha Mi 9, por exemplo, Mi 9, Mi 9 SE, não tem alto-falante estéreo. Isso é uma coisa que eu sinto muito falta. Para um aparelho, para eu considerar um aparelho realmente bom, ele tem que ser completo, né? Tem que ter uma certificaçãozinha IP, né, para poder submergir. Alto-falante estéreo não pode faltar. Então, nesse quesito aqui, a Xiaomi colocou um alto-falante estéreo, beleza. Aqui na traseira vocês podem ver o módulo de câmera, né, a configuração de câmera dupla. E logo abaixo aqui tem um sensor de impressões digitais. Inclusive, eu sempre me perco nesse sensor de impressões digitais, porque eu toco aqui, né? E geralmente você não vai olhar para tocar, né? Quando você toca aqui, eu penso que eu tô tocando na lente da câmera ao invés do sensor de impressões digitais, mas aí quando eu vejo que desbloqueia, pronto, aí acertei o buraco. Lá ele. Pois bem, pessoal, ele vem rodando também a MIUI, a MIUI 10, já tá na versão 10.2 e não tem modificações, é uma MIUI como qualquer outro smartphone da Xiaomi, né? Embora ele seja de uma marca diferente, né, da Poco. Pocophone. Já vem com 3 temas pré-definidos no aparelho, né? Vem com o tema exclusivo para ele, né? E é só basicamente isso, né? Mas eu particularmente gosto dos ícones dos aparelhos da Xiaomi, aqueles ícones que ficam todos no mesmo formato, que lembra muito os iPhones, né? Tudo padronizado. E nas últimas versões da MIUI, inclusive, a Xiaomi começou a lançar atualizações, né? E aplicando um tema, modificando um pouco os ícones dos aplicativos, né? Você pode ver lá que você vai encontrar um redondo, um quadrado, um retangular, essa coisa toda. Mas eu particularmente gosto dos ícones padronizados. E inclusive ainda não tem o modo noturno, né? Provavelmente vai chegar, só que eu não sei quando, né? O modo noturno está sendo implementado, foi lançado recentemente para a linha Mi 8, inclusive. Só o Mi 8 normal e o Mi 8 Pro. O Mi 8 Lite, inclusive, ainda não recebeu o modo noturno, que é o modo noturno, não, modo escuro, né? Que lá nas configurações você tem um modo, tem a opção de alterar as configurações, né? E deixar as configurações
esse padrão branco aqui, ó, no menu de configurações, por exemplo, a central de ações, em vez de deixar branco, você pode deixar escuro, né, para dar aquele maior conforto aos olhos, aos seus olhos. E isso para mim é muito importante, né, porque eu tenho um problema de antirreflexo, né? Não aguento ficar muito tempo com a cara no smartphone, com um brilho muito alto, essa coisa toda. Então isso aí me ajuda muito. Na câmera nativa já tá implementado aqui o modo noturno, né? Porque logo quando eu tirei ele da caixa, ele tava com uma atualização meio defasada, né? Depois que recebi a atualização, foi implementado algumas coisas. E uma dessas coisas foi o modo noturno na câmera nativa, vocês podem ver aí. E essa é a foto que eu consegui fazer com modo noturno. E isso ajuda muito, esse recurso aí ajuda muito na câmera. Dá um destaque a mais, porque as fotos ficam muito boas mesmo. Agora tem um porém, com relação às suas câmeras, né? Já entrando no meio das câmeras do smartphone, ele peca algumas coisas. Aí o que é que a galera tá fazendo, né? A galera tá instalando o Gcam, né? Que é a câmera do Google. É um aplicativo nativo dos aparelhos do Google, né? Que estão sendo modificados para serem implementados em qualquer outro smartphone. Nem todos os smartphones pega, por exemplo, mas no Pocophone aqui tem uma versão. Vou até deixar o link de download aqui na descrição do vídeo, porque aí se vocês quiserem baixar, né? Inclusive essa mesma versão funciona tanto no Mi 8 quanto no Pocophone. Ainda que seja pequena, o Gcam sai melhor nas capturas. Eu fiz uns testes rápidos aqui. Tem alguns momentos que quando você vai capturar foto na câmera frontal, se você não deixar o aparelho bem firme, ele meio que deixa meio balançada a imagem. E o Gcam trabalha muito bem nesse ponto. Ela tem um trabalho de software excepcional, um HDR assim mais, sabe, aprimorado, aperfeiçoado. E eu acho que se você pegar o aparelho, baixar o Gcam e fazer comparação com a câmera ativa, você vai notar isso. Então essas são as capturas que eu consegui fazer com o Pocophone. Pois bem, pessoal, essa é a captação de áudio e vídeo do Pocophone F1. O que é que vocês estão achando sobre a estabilidade, captação de áudio? Estou gravando através da câmera principal, provavelmente em Full HD. Nem olhei a configuração, mas geralmente é ativado com Full HD 30 FPS. O que é que vocês estão achando da captação de áudio? O Xiaomi não costuma acertar bem muito em microfone, né? Mas é só para vocês terem ideia mesmo do que esperar. Também o aparelho é super barato. Então, pois bem, como vocês viram, né, o aparelho não é espetacular com relação às suas câmeras, até porque o foco dele é mais para desempenho, mas ainda assim ele cumpre muito bem o seu papel aí, né? Configuração de câmera dupla, ok. Câmera frontal, ok. Então, beleza. Com relação ao desempenho, né, que é o foco realmente do aparelho, né, ele vem com o processador Snapdragon 845 com 6 GB de memória RAM. Isso te permite executar vários aplicativos simultaneamente, né, a abertura dos jogos. Esse processador aí trabalha muito melhor que qualquer outro processador da série 600 da Qualcomm, por exemplo. E esse processador te permite rodar qualquer jogo aí no nível de gráficos máximo, né? Porque alguns aparelhos você pode notar lá que quando você vai mudar a resolução dos gráficos fica meio limitado. Então esse aparelho aí é para rodar qualquer jogo no talo. Eu baixei aqui Cyber Hunter, que é um dos jogos aí da atualidade, né? Battle Royale, eu acho que é assim que se pronuncia, não sei exatamente, me corrijam nos comentários. Então vamos lá dar uma jogadinha só para vocês verem como é que o aparelho se sai, né? Da peste, toma aqui, filho da peste, toma, filho da peste, sai daí, corno. E chegou a galera aqui, ah, chegou os brother, chegou tarde, meu, chegou tarde. E rapaz, me lasquei em banda. Eu baixei aqui também Asphalt 8 Airborne, que é um jogo que eu gosto muito. Eu gosto até mais do Asphalt 8 do que Asphalt 9. Eu gosto, mano, eu gosto é gosto, né? Agora sim.
pegar, safado. Vamos te pegar, safado. Esse nitro parece que não serve pra nada. A gente coloca o nitro, mas não adianta nada. Ó. Não é possível um negócio desse. Eita zorra. Quase, quase. Agora já perdi já. Assim, essa questão de desempenho, né, quando a gente fala de smartphone para desempenho, não está só relacionada aos jogos, né, que você pode rodar, e sim na transição entre aplicativos, né? Você abre um, abre outro, vai, fecha aplicativo, deixa muitos aplicativos simultaneamente abertos, sabe, aquela questão de transição entre um aplicativo e outro. Pode até acontecer de ser algum lagzinho, né? Isso é normal, porque o software nem sempre está casado com hardware. Então você pode notar algum bugzinho em algum aplicativo, né? Alguma lentidão, algum travamento, mas isso é questão de otimização do aplicativo em si, né? Não de todos os aplicativos, né? De um aplicativo em particular. E vai saber, né, o que você anda baixando aí, porque tem gente que baixa muito tipo de aplicativo aí desconhecido e depois fica me mandando mensagem lá no Instagram: tá aparecendo propaganda, tá aparecendo isso aqui. Geralmente é algum aplicativo aí, sei lá, gratuito que você baixa, né? Para compensar a gratuidade que você baixou, ele começa exibindo anúncios, né? Porque ele tem um retornozinho com isso. Então é basicamente isso. Com relação à sua bateria, também é outro ponto muito interessante do smartphone, né? Eu gostei do aparelho, assim, é assim, só peca um pouco no design, né? Mas para quem não liga muito pro design, né? O aparelho tem boas câmeras, né? Que com o Gcam você consegue tirar ótimas fotos, com a HDR ativada, inclusive, fica sensacional. É, tem alto-falante estéreo, que é uma coisa que eu priorizo em um smartphone. Não tem certificação IP, né, para submersão e tal, mas tudo bem. E a sua bateria? A sua bateria também é robusta, né, de 4.000 mAh. Então, reforçando a ideia de que o smartphone é realmente voltado para a galera que gosta de jogar, né? Porque essa bateria aí é o mínimo que se tem hoje, né? Porque a Xiaomi poderia muito bem colocar uma bateria com capacidade menor, né? Como Mi 8, por exemplo. Mi 8 ela não coloca uma bateria de mais de 3.500 mAh, por ser um aparelho topo de linha, né? Então, o Pocophone, ele tem uma bateria de 4.000 mAh, então vai dar para você jogar aí tranquilamente, né? Para quem gosta de usar o aparelho mais intensamente, né? Com jogos, visualizar vídeo no YouTube, essa bateria aí aguenta um pouco mais de tempo, né? Mas eu creio que você vai ser obrigado a recarregar o aparelho pelo menos uma vez por dia. Isso é fato. Eu acho que você não consegue. E se bem que hoje em dia, toda hora a gente tá pegando o aparelho, né? Toda hora a gente desbloqueia a tela, toda hora tá abrindo o aplicativo, toda hora verifica as notificações, toda hora entra no WhatsApp. É muito difícil hoje você levar mais de um dia com o aparelho nativo aí, né? Mas é o jeito. Ok, pessoal, é isso. Eu vou ficando por aqui, né? Se vocês gostaram do vídeo, dá um like, né, pra fortalecer. Se vocês não gostarem, dê um dislike, né? O importante é que você avalie esse smartphone. Olha eu aqui imitando a fala do Matheus Kaiser. Eu nem sei se ele fala mais isso, mas enfim. Pois é, vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima.